todos, que a paz de Cristo esteja sobre a vida de todos vocês. Bem-vindos em mais uma edição do ADEC TV. E se vocês repararem, né, nós não estamos no estúdio do ADEC, nós estamos aqui num sítio onde está acontecendo um retiro dos jovens lá do Tempo Central. Então, nós estamos aproveitando a oportunidade para a gente bater um papo com o pastor Paulo, que estava aqui hoje, né, nesse dia. Ele veio pregar, veio falar com os nossos jovens. Pastor Paulo, bem-vindo. Tudo bem, Carol? A paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor também para todo mundo que está assistindo a gente. Que Deus abençoe todos vocês. Hoje é um dia muito especial, porque a gente está tendo a oportunidade de participar desse acampamento com a juventude. E tão especial quanto é poder agora participar desse momento. E eu espero ser útil, de alguma forma, espero ser útil para todos vocês, tá bom? Pastor Paulo, com certeza, né? E ainda a gente vai gravar um podcast, né? Com um pouco mais de tempo no estúdio, quando o senhor voltar. Todas as vezes os nossos horários não estavam coincidindo, mas hoje a gente faz, hoje a gente grava. Amém. Amém. Pastor Paulo, quando falar de Deus, das coisas de Deus, é muito bom. E nos dias de hoje, eu sinto assim, as pessoas, elas estão sedentas. Elas estão muito sedentas. E parece que o mundo vai caminhando, né, cada dia pior, cada vez pior. E isso também já é o esperado, mas está de uma forma que tem hora que eu consigo, assim, esses dias eu pensei assim, nós, seres humanos, chegamos a esse ponto, a nossa maldade, né? Mas a esse ponto, senhor, porque para mim era até inimaginável. As coisas que aconteceram aí nessa guerra que está aí entre Israel, né, e a Palestina, ali o Hamas. Mas quando a gente fala disso, existem muitas pessoas, pastor Paulo, que às vezes não entendem, até cristãos, e muitos que às vezes são ateus, que falam assim, não, mas como matar crianças, abusar de crianças, mulheres? Se Deus existe, ele é bom, por que que ele permite? Por que que as pessoas hoje estão assim, decepcionadas com Deus? Pode falar um pouquinho para gente? Sim. O pano de fundo está diretamente relacionado ao período em que nós estamos vivendo. O Evangelho segundo Mateus escreveu, no capítulo de número 24, o Senhor Jesus cita pelo menos 6 sinais que marcariam a sua volta. Um dos sinais citados por ele é que viriam muitas pessoas em nome dele e enganariam a muitos. Então, se viriam pessoas em nome dele e conseguiriam enganar muitas pessoas, isso indica para nós duas coisas. A primeira é que haveria uma sede de Deus. Como nunca houve até então, haveria uma sede de Deus. Essa sede, ela fica clara com o fato de ter de vir muita gente dizendo ser o Cristo. Sendo que como essas pessoas conseguem enganar a muitos, significa que essa sede não é correspondida por um conhecimento. Elas desejam muito Deus, mas ao invés de caminharem para perto dele, elas estão caminhando para distante dele. Dificilmente a gente conseguiria ser enganado por alguém dizendo ser nossa mãe ou ser nosso pai, por um motivo básico. O princípio da intimidade, da proximidade, impede que a gente seja enganado. Conhece, né? Exatamente. Conhecer é uma forma da gente se blindar. Em virtude disso, talvez o segundo ponto, pensando nessa questão de se nós temos um Deus bom, por que que ele permite que o mal aconteça? Isso é um problema teológico há muito discutido, né? Seria o problema do mal. O mal, ele não significa que Deus seja o promotor da maldade ou responsável pela injustiça. Mas ele deixou para nós uma possibilidade, qual é? De tomar decisões. Então, o fato de Deus ser bom não significa, por exemplo, que o mal não acontecerá, porque ele respeita algumas leis que ele mesmo estabeleceu. E uma delas foi a possibilidade do homem tomar decisões. Então, o problema do mal não está relacionado ao caráter de Deus, e sim ao pecado original, e consecutivamente, né, ou a partir de então, esse pecado nos fez ser cada vez piores. E nós veremos nos últimos dias questões tão horríveis quanto a que a gente tem visto durante essa guerra. Veremos isso com muita frequência. Veremos pais contra filhos, filhos contra pais. Veremos pessoas cada vez mais desumanas, porque a própria Bíblia diz, por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos
se esfriaria. Então, os últimos dias marcam uma sede muito grande por Deus, um distanciamento muito grande e o aumento da maldade, que é resultado desse distanciamento de Deus. E às vezes eu vejo assim, muitas pessoas, né, ficam decepcionadas porque Deus não agiu ou não impediu aquela maldade. E há uma confusão muito entre a vontade de Deus e eu falo, a vontade é a permissão do Senhor. Ah, passou uma diferença, assim, para as pessoas que estão em casa entender mesmo. Há uma diferença, essa é a vontade de Deus, essa é a vontade permissiva de Deus. Sim, existe uma diferença nesse aspecto que é uma diferença até grande. Porque existem coisas que Deus quer que aconteça, por exemplo, partindo da essência de Deus, ele ser um ser bom, o que Deus quer que impere é a justiça. A base do trono de Deus é composta por justiça, por equidade. Então, a vontade de Deus, obviamente, é que o bem impere. Mas existe uma questão que a gente não pode desconsiderar, que é a eficácia do pecado, em virtude do pecado original. Isso faz com que a justiça aconteça, com que o mal também haja, e conforme a própria Bíblia diz, nós não podemos ignorar o ardiz de Satanás. Então, alguém que luta contra nós constantemente e que nós precisamos combatê-lo pelo poder do Evangelho. Uma vez um rapaz fez uma pergunta que foi respondida para ele sabiamente. Por exemplo, no Velho Testamento a gente viu algumas mortes em massa. Nós vimos nações padecerem, nós vimos outras questões acontecerem que a gente olha e pensa assim, meu Deus, como isso aconteceu? Como se fossem massacres mesmo, exatamente, né? Grandes mortes. Exatamente. E a gente pergunta assim, por que que isso não acontece mais no Novo Testamento? E talvez a resposta esteja no fato de que a morte que precisava acontecer, aconteceu, que foi a de Cristo. Quando Cristo morreu, ele morreu pelos pecados de todos. Do mais vil pecador, aquele que estava por nascer. Então, a morte que precisava acontecer, aconteceu. E em virtude disso, essas mortes em massa, em nome de Deus, como nós vimos, ela já não acontece mais, porque o filho dele foi à cruz. Sendo que, quando a consumação dos séculos acontecerem, o que acontece hoje vai ser fichinha, perto da ira de Deus, quando ela for derramada de maneira plena. Realmente tem um amigo meu que fala assim, que quando Deus for aplicar a justiça dele, não queira estar por baixo do rolo compressor do Senhor. Porque nós confundimos muito, né? O amor de Deus com o nosso. A justiça de Deus com a nossa. Não é a mesma coisa. Não são é. Patamares bem diferentes. Né? Pelo menos eu penso assim. Há uma confusão. E, pastor Paulo, isso tudo, né? É quando eu falo assim, Deus não ouve a minha oração, Deus não me responde. E se a gente for analisar nas escrituras, eu posso dizer também que lá no Getsêmani, quando Jesus orou, também foi uma oração não respondida? De fato. Na oração existem algumas formas delas acontecerem. Por exemplo, existe o clamor, existe a súplica, existe a petição. Jesus estabeleceu um critério. E o critério dele foi o seguinte, vocês pedem e será dado. Vocês vão bater e vai se abrir. Jesus no Getsêmani, ele começa com o que nós chamamos de clamor. O que é o clamor? Clamor é quando você apresenta uma causa, quando você coloca para Deus algumas demandas que estão dentro de você. Então, é quando você fala para Deus, Deus, eu quero que isso aconteça. Age dentro dessa área, isso é um clamor. Quando você apresenta para Deus a causa e em cima daquilo você pede. Sendo que Jesus começa no Getsêmani fazendo isso, Senhor, se for possível, aparta de mim esse cálice. Mas ele termina com uma súplica. A súplica, enquanto nós oramos, é um ato de rendição. Ele termina dizendo assim, mas não seja feita a minha vontade, mas sim a sua. É interessante que quando a gente começa a orar, geralmente a gente começa cheio de nós. É o que eu penso, é o que eu quero, é o que eu acho. Mas quando a gente termina de orar, a gente termina cheio da vontade de Deus. É o que Deus quer, é o que Ele pensa, é o que Ele faz, é da maneira que Ele bem entende. Então, o poder da oração não está quando a gente começa. O poder da oração está quando a gente termina. Geralmente, quando a gente começa, a gente tem essa impressão. Deus não me ouve.
Mas quando a gente termina, a gente tem a impressão, não é certeza, Deus me ouviu, mesmo que ele não tenha dito uma palavra. E nós saímos de lá convictos de que está tudo nas mãos dele. Pastor, é difícil, tem hora que pôr tudo nas mãos do Senhor, não é? Demais. É difícil sair do nosso controle. Demais. Eu falo assim, às vezes, com os meninos, olha, às vezes até com a minha classe de escola dominical, eu falo assim, gente, eu vou ser sincera. Às vezes eu falo assim, Senhor, nessa situação eu quero assim, assim, assim. Mas, faça a sua vontade. Mas, Senhor, eu tô com medo que sua vontade não seja a minha. E eu fico com medo de falar, mesmo estando com medo, faça a sua vontade. Porque eu sei que a sua vontade é boa, perfeita e agradável. Por que que mesmo a gente sabendo, a gente sente medo ainda de falar assim, Senhor, faça a sua vontade? Isso só acontece comigo. Acho com todas as pessoas. Isso já é o resultado da nossa natureza. Porque a gente tem muitas demandas e temos preocupações e mania de segurança. A gente quer ter o controle. Sendo que uma coisa que eu aprendi que talvez mudou a minha perspectiva em relação a ter o controle está em Isaías 43. Quando diz assim, quando vocês passarem pelas águas, eu estarei contigo. O profeta, quando ele fala que ao passar pelas águas, Deus estaria com o povo, ele está se referindo às águas do mar. Então, ele está falando das águas profundas. Então, ele está falando assim, ó, quando vocês chegarem a um nível de profundidade que o pé de vocês não encostar mais no chão, vocês vão encontrar minha presença ali. É onde o pé de você não está mais, aonde os seus pés não estão mais no chão. É onde você não tem mais o controle. Exatamente. Quando a gente perde o controle, é nessa região, é nesse lugar que Deus ele assume o controle de tudo. Então, se eu posso fazer, eu faço. Mas quando chega em uma área que eu não tenho mais como fazer, Deus faz. Porque Deus ele age dessa maneira. Há pouco tempo eu tive uma experiência dessa. Falei, Senhor, o Senhor assume o controle daqui. Porque se o Senhor não assumir o controle guiando as minhas atitudes, as minhas palavras, não vai ser bom. E eu tive, né, foi a oração que eu fiz. E eu tive, assim, a convicção, a certeza, que quando, a partir dessa oração, toda a atitude que eu tomei, não fui eu. Exatamente. Literalmente, pastor, não fui eu, foi o Espírito Santo. Que guiou cada palavra, cada atitude. É assim, e acho que foi uma das primeiras vezes mesmo que eu falei, Senhor, pode assumir o controle, porque foi eu, não vai ficar bom. O apóstolo Paulo ele fez algo parecido. Quando ele disse assim, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. A vida dele estava tão alinhada com a vontade de Deus que ele confundiu a maneira dele de viver. Ele falou assim, isso não sou eu, é Cristo que vive em mim. Eu imagino o seguinte, que algumas renúncias, ele tinha certeza, se não fosse Cristo eu não renunciaria. Algumas decisões, se não fosse por Cristo, eu não tomaria essas decisões dessa maneira. Então, orar é você mergulhar na vontade de Deus. E todas as vezes que nós mergulhamos na vontade de Deus, a gente se levanta de lá convicto. Não é minha vontade, é dele. Não é do meu jeito, é do dele. Então, a oração ela é extraordinária por muitos aspectos. Mas talvez o mais extraordinário da oração é que a gente mergulha com muita vontade, mas a gente sai de lá com muita certeza. É, quando a gente, eu acho que as orações mais respondidas, assim, quando Deus responde rápido e a gente consegue ver, são as orações mais sinceras que a gente tem. Mais sinceras. Mesmo ele sabendo como que tá, você põe aquilo para fora, uhum. Assim, né? Mais sinceras. E, pastor, e, né, a gente voltando um pouquinho lá na Bíblia, quando a gente falava assim, que muitas pessoas talvez acreditariam em Deus se ele fizesse aqueles milagres como eram feitos no Antigo Testamento. Milagres a olho nu, com a saída do povo do Egito. Milagres, Jesus fez vários milagres, mas, mesmo assim, eles caíram. Mesmo assim, eles adoraram outros deuses. Mesmo assim, eles não se converteram. Então, a essência de Deus não é os milagres. Porque os milagres, às vezes as pessoas estavam viciadas em milagres. Se Deus não fizesse, para que reclamar esse Deus? E para a gente falar um pouquinho disso, a gente vai dar um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente volta falando.
Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Pastor Paulo, Pastor Paulo Correia, Paulo Jorge, isso. Quando fala Jorginho, Pastor, e a gente, né, no primeiro bloco a gente estava falando lá, né, do Deus de milagres. Você acha que só os milagres, como aconteceu com Israel no deserto, virou um vício também? A multidão que acompanhava Jesus não queria mais Jesus, e sim os milagres, virou um vício de milagres? Em toda a história, é um risco que o povo correu de viciar no que Deus produz e não se relacionar com Deus que realiza o milagre. Isso é um desafio que a gente tem, que atravessa séculos. Na maioria das vezes as pessoas querem o que Deus produz e não quem Deus é, não a essência dele. Em Marcos 11:11 diz uma coisa muito interessante, que Jesus entrou em Jerusalém, observou tudo como estava e depois foi para Betânia. Aí eu pensei assim, no dia seguinte Jesus voltaria a Jerusalém para fazer aquela limpeza no templo. Então, se eu cuidasse da agenda de Jesus, eu ia falar, Jesus, é melhor se eu dormir aqui. Betânia fica a uns 5 quilômetros de distância, à noite, é cansativo, fica aqui. Mas tinha um motivo. E Jerusalém, a gente vê que punha Jesus à prova a todo instante. Se ele fizesse milagre, se ele era posto à prova, se não fizesse, era posto à prova. Com quem ele comia, com quem ele andava. Tudo queriam arrumar algum motivo para poder incriminar Jesus. Mas ele de qualquer maneira. Aí ele sai de Jerusalém e vai para Betânia. Por quê? Betânia era uma aldeiazinha que não tinha gente famosa. Quem morava lá? Simão. Quem morava lá? Maria, Marta, Lázaro. Era gente simples, mas tinha uma diferença. Eu acho que Marta e Simão brigavam para ver quem fazia comida para Jesus. Um dia era na casa de um, dia era na casa do outro. Maria queria sempre sentar nos pés dele para poder ouvir. Lázaro era amigo. Então, em Betânia, Jesus falava assim, aqui eu posso ser quem sou, a minha essência. Se eu fizer alguma coisa, eles vão me receber. Se eu não fizer, me receberão da mesma maneira. Jesus, ele até faz algumas coisas, mas o que deixa Jesus assim confortável, o que o deixa maravilhado é encontrar pessoas que celebram a essência dele e não apenas o que ele produz. Querem celebrar estando com ele. Exatamente. A presença de Jesus é fundamental. Todo milagre foi apenas um meio, nunca um fim. A gente hoje quer fazer do milagre um fim. E celebramos isso como se fosse a coisa mais extraordinária. Não que não seja. Mas a Bíblia diz que no céu há festa quando um pecador se arrepende. Por quê? Por causa de uma palavra que foi semeada no coração desse pecador. Um só. Um só. A festa. Exatamente. E isso, quando a gente passa, né, depois de um tempo, que a gente vai lendo várias vezes os evangelhos, e
cada vez que a gente lê, é diferente. Sim. Aí, pastor, você vai vendo assim, Jesus nunca quis ser celebrado como um rei. Uhum. Eu entendo, percebo que os próprios apóstolos, os apóstolos mesmo, sabe, diretamente, eles só entenderam o reino que Jesus falava depois da ressurreição, que ele subiu. Porque até eles mesmos achavam que seria um reino terrestre, que realmente ia tirar Roma, né? Uhum. E tanto os tava ali, tomava conta deles, tanto... Os aprisionava, né? Os aprisionava. Mesmo os apóstolos, mesmo Jesus estando com eles, eu, depois lendo várias vezes, eu percebo que eles ainda não tinham entendido novamente esse reino. Exatamente. De Jesus, que esse reino dele não era um reino terrestre, era um reino espiritual. Exatamente. Foram entender depois. Mas Jesus nunca quis ser aclamado como rei. Exatamente. A única vez que ele permitiu foi entrando em Jerusalém, depois da ressurreição de Lázaro, né? Então veio aquela multidão de Betânia atrás dele, ele pegou, entrou no burrinho, e a única vez que ele permitiu, ele exclamava, Hosana, Hosana, mas uns dias depois, eram os mesmos que gritavam, crucificam. Crucificam. E é assim até hoje? Sim. É, os judeus, eles tinham as expectativas de que o Messias seria um poder político, que livraria-os da mão de Roma. Da opressão de Roma. Exatamente. E o interessante de Jesus é que ele rejeitou essa cadeira política para governar a partir dos corações. Hoje, talvez a gente espere um Jesus que tenha as mesmas características que os judeus esperavam, sendo que a maneira que Jesus governa continua sendo a mesma que ele utilizou no período dos evangelhos, governando corações. O reino de Cristo, ele se manifesta através da sua vida, através da minha vida, através da vida dos nossos irmãos. Assim o reino de Cristo se manifesta. Então, qualquer expectativa de um Deus que não governe a partir dos nossos corações é uma expectativa muito aquém do que, de fato, Cristo representa para nós. É, eu acho isso muito interessante. E a gente hoje vê a história completa. Ah, por que os apóstolos pensariam isso? Eu acho que a gente pensaria a mesma coisa. Também. Porque nós também não pegamos uma história já completa, você já sabe, entendeu? Você já sabe. Aham. E tipo a história de Jó, né? Exatamente. O senhor hoje até falou de Jó. É, Jó era crente. Uhum. Jó era crente. E eu falo assim que o senhor se manifesta, né? A intenção dele sempre foi alcançar todos. Quando ele fala de nação, toda a humanidade. Porque quando ele chama Abraão, Abraão encontra depois de um tempo com Melquisedeque. Uhum. Como Melquisedeque conheceu a Deus? Exatamente. Aí ele era um sacerdote de alguém. Uhum. De alguma forma, Deus se manifestou a ele. Exatamente, também. Se manifestou. O período de Abraão, ao que a gente chama de tradição oral, é quando a mensagem de Deus vai passando de pai para filho. E muito provavelmente, essa mensagem vai alcançar Melquisedeque. Melquisedeque é um tipo de Cristo. É, a Bíblia vai falar para nós que Jesus é sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque. Então ele é um tipo de Cristo, um homem que aparece que é rei de Salém, ou seja, rei de paz. A mesma característica que o Senhor Jesus possuía. E essa mensagem que vai sendo transmitida de pai para filho, alcança o coração de Melquisedeque. E ele torna-se um personagem que, por um curto espaço de tempo, aparece na vida de Abraão, mas a história dele torna-se muito relevante, ao ponto dele ser mencionado no livro, na carta aos Hebreus. Então, aí também há uma importância de você falar de Deus para o seu filho, depois para o seu neto, e transmitindo a mensagem, porque em algum momento da história, Deus vai levantar alguém para algo relevante. Isso é um fato. Isso é um fato, né? Isso nós só temos a próxima geração para alcançar. A próxima geração. Se a gente... É a nossa responsabilidade. Sim. Né? A nossa responsabilidade é falar. Uhum. Deles é... Viver. Mas Deus vai cobrar aquilo que é nosso. Então. Exatamente. A responsabilidade que é nossa. Exatamente. O Senhor vai cobrar. O mecanismo que o Senhor Jesus deixou para nós, para a conversão, é a pregação. Em Romanos diz isso, como crerão se não há quem pregue? O mecanismo estabelecido por Deus foi esse. Meus filhos, eles não são crentes, porque eu sou crente. Mas eles precisam das experiências deles. E para que essa experiência chegue, eu preciso pregar. Porque eles não vão crer se não há quem pregue. E é difícil, tá? Demais. O mais difícil é a nossa casa, exatamente. Eu acho. Exatamente. Exatamente. Porque lá não é com palavras, é com exemplos. É com exemplos.
né? E não é fácil. Tem alguns personagens bíblicos que eu fico assim, eu fico admirada. E um dos que me chamou muita atenção, tem uma breve passagem, é Enoque. Uhum. Eu fico imaginando, como que Enoque andou tanto com Deus, que eu acho que, né, e o Senhor um dia o levou para si. O Senhor disse, Enoque, aqui não te cabe mais. Uhum. Eu quero você comigo. Era uma amizade, era uma comunhão que nós todos deveríamos. E hoje é possível ter essa comunhão? Sim, é possível porque as dispensações são diferentes e Deus, ele continua sendo um Deus relacional. Ele habita no mais alto e sublime trono, mas também com abatido e contrito de espírito. E ele gosta de andar com pessoas. Enoque andou com Deus, né? Deus gostou tanto de andar com Enoque, Deus falou, vem andar comigo aqui, Enoque. E tomou para si. Sim. Da mesma maneira, ele vai chamar Noé, que era alguém que ele chama de justo, um amigo. Abraão, que era um amigo. Então, tantos personagens tiveram esse privilégio. Moisés foi chamado de amigo. Então, Deus ele gosta de se relacionar com pessoas. Hoje, nós temos um privilégio ainda maior, que o Espírito Santo foi derramado em nós. Nós somos templo do Espírito Santo. Então, por sermos templos do Espírito Santo, temos o privilégio dele estar conosco 24 horas. Então, a nós, temos a responsabilidade de exercitar essa comunhão, esse relacionamento, porque Deus ele continua sendo um ser relacional. Jesus disse isso, eu estou com vocês todos os dias, até a consumação dos séculos. Então não há nada mais satisfatório para nós do que saber. Jesus está conosco, deixou o Espírito Santo para a gente não ficar órfão. E ele ainda vai falar assim, meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. Então ele está trabalhando conosco e ele tem satisfação enorme de se relacionar com a gente. Então é a gente que tem que buscar exatamente cada vez mais essa comunhão. A parte de Deus ele faz e cabe a nós fazer a nossa parte. Pastor, agora eu vou te fazer uma pergunta, vamos ver se o senhor vai entender, vou ser bem claro. Todas as vezes que houve uma manifestação do Senhor, uma teofania na uhum. terra ou no Antigo Testamento, ou o próprio Senhor, ou um anjo do Senhor, às vezes quando se aproximava do profeta, ou estavam com medo. Uhum. Tanta glória que eles viam, ficavam com medo, falavam assim, passa de mim que eu vou morrer. E sempre a primeira frase descia do ou um anjo, ou o próprio Senhor era, não temas. A gente vê várias passagens. Uma vez no próprio deserto, com toda a nação de Israel, e o Senhor começou a falar, e falaram, Moisés, fale você com o Senhor, porque se o Senhor continuar falando aqui para todos nós vamos morrer. Aí a gente, então as pessoas, quando viam aquela glória, o Senhor queria se relacionar, eles tinham muito temor, muito temor. Medo. E você acha que também foi por isso? Que aí Deus falou assim, então agora, né, eu vou ser homem, eu vou nascer, eu vou ser um recém-nascido, eu vou ficar igual a eles, eu vou me fazer carne, porque assim como que eles vão ter medo de um bebê? Uhum. E você acha que isso tem a ver também? Então, João diz para nós que o verbo se fez carne. A vinda de Cristo, ela fazia parte do plano de Deus, pelo teu plano salvífico de entregar o seu unigênito em favor de nós. A imagem menos assustadora de Deus, ela é revelada em Cristo Jesus, porque é que mais nós nos identificamos. Ele experimentou as mesmas provações que nós, ele passou pelas mesmas privações que nós, a Bíblia diz isso, foi igual a nós em tudo, exceto sem o pecado. Ele sentia as mesmas dores. As mesmas dores, as mesmas necessidades, o mesmo cansaço. Então, essa imagem de Deus ficou mais próxima. É uma imagem que remete muito à nossa identidade. Então, a gente vê, hoje a gente tenta espiritualizar homens. De que maneira? A gente exige que o homem seja perfeito, o associando à imagem de Deus. Sendo que o ápice da espiritualidade não foi um homem virar Deus, mas foi Deus virar um homem. Se identificar conosco, sabe, na nossa essência, experimentar tudo que nós experimentamos, mas exceto sem o pecado. Então, de fato, a imagem que a gente mais assimila em termos de cuidado, de tudo, é a imagem de Deus manifesta em Cristo Jesus. Tipo assim, agora eu quero relacionar e vocês não precisam
Exatamente. Temer mais. Esse relacionamento foi um relacionamento mais íntimo. Na administração diriam que ele seria um líder pelo meio, né? Ele vai lá no meio de todo mundo, se identifica, consegue caminhar assim de uma maneira extraordinária com todos eles. Passou pelo mesmo nascimento que nós. Né? Exatamente. Nasceu ele de nasceu, mulher, aprendeu a falar, nasceu de mulher, foi batizado, cumpriu a lei, não fugiu em nada. Dependeu de uma mãe enquanto bebê, exatamente, enquanto criança. E isso tornou um Deus mais acessível? Sim. Talvez para nós, sim. Para nós. Porque a maneira... Ele se fez mais acessível para nós. A maneira como os homens viam Deus no Velho Testamento era acima do propiciatório, dentro do Santíssimo Lugar. Ou seja, ninguém podia vê-lo. Mas aí Jesus vem, nós vimos a glória no Filho unigênito do Pai. Vimos a glória dele. Então ele tornou a glória dele acessível. Ele tornou a imagem dele acessível. Ele veio, ficou conosco e nos permitiu viver tudo isso. E isso para mim é o que demonstra a maior demonstração de quê? De amor. Exatamente. De amor. Exatamente. A vinda de Cristo à Terra, João 3,16. Deus amou o seu Filho. Deus amou o mundo de tal maneira que enviou seu único Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Isso é prova de amor. E ele vem como unigênito, não sei se é em Hebreus, e depois que fala que quando ele sobe como primogênito. Ele vem como único filho. Mas quando ele sobe como o primeiro de muitos filhos. De muitos filhos. E isso é muito lindo, né? Demais. Pastor, nós temos que encerrar, né? Nós estamos chegando ao fim. O senhor também tem que jantar. O pessoal está vendo que está à noite. Depois o senhor ainda vai voltar para Ipatinga. Deixa um recado para o pessoal de casa, o pessoal que está nos assistindo. Eu quero primeiro agradecer a oportunidade. Obrigado, tá? Deus abençoa sua vida poderosamente. Todos vocês da DEC TV. E dizer para você que está em casa... que permaneçam firmes, confiando que o Senhor é o autor e consumador da nossa fé. Independente das circunstâncias que você esteja vivendo hoje, Ele tem a maneira de te tirar da onde você está e te colocar na rota da promessa novamente. Então, permaneça firme, porque fiel é aquele que prometeu, e Ele não fez a promessa baseada em quem você é, mas Ele fez a promessa baseada em quem Ele é. Então, creia. Porque Deus é fiel para cumprir cada palavra que foi liberada sobre a sua vida. Deus abençoa, um forte abraço, fiquem na paz. Eu tenho achado bacana pra caramba esse retiro. Deus tem falado bastante aqui através das palavras. Hoje a gente já está aqui no quarto dia e todas as palavras têm sido complementadas. E a gente está trabalhando também, ajudando ali no som, e está sendo uma bênção. Está tudo fluindo bacana. E esse é meu último, mas com certeza eu vou lembrar com carinho dos nossos retiros. Esse retiro está sendo um retiro abençoado. Deus está falando tremendamente com a gente. Eu, particularmente, Ele está me dando a certeza mesmo, como o tema é chamado, né, do meu chamado. E tenho certeza também que Ele está abençoando várias pessoas e falando também sobre o chamado de cada um, para a gente viver o chamado, para a gente ser o servo do nosso chamado. É isso que nós estamos aprendendo aqui. E da próxima vez eu convido você a participar com a gente, tá bom? Deus abençoe, um forte abraço. O retiro do Elo está sendo, assim, todos os dias são os dias de comunhão, a gente está tendo muita tarde livre. Então isso é ótimo para a gente se entrosar, mas assim, os momentos de culto, Deus está costurando as palavras que os pastores têm ministrado e assim... Está desenhando, a verdade é essa. Está desenhando esse tema, essa questão de nós sermos comissionados. O retiro tem sido um momento de muita comunhão e o Espírito Santo tem se movido entre nós. Está sendo muito bom. Fala pessoal, a gente está aqui no nosso retiro, comissionados 2023. Queria mostrar um pouquinho da turma aqui. Vem pra cá, vem com nós aqui. Pessoal, por gentileza, deixa o Moisés filmar esse lanche maravilhoso aqui. Olha essas tias maravilhosas aqui. Gente, pensa num trem bom demais, ó. Nós estamos aqui no retiro, Minas Gerais, pãozinho de queijo não pode faltar. Olha pra você ver, ó. Não pode, gente. Isso aqui é material diretamente ao vivo para nossa ADEC TV. É isso aí, ó. Tamo junto. Esse retiro tem sido muito importante para nós, um momento de confronto direto com a nossa alma, com o nosso chamado,
que é pregar o evangelho, né? Estamos sendo confrontados a pregar o evangelho aonde formos, e isso é muito importante para a nossa juventude. Esses dias têm sido dias muito especiais para todos que estamos aqui. Deus tem falado profundamente aos nossos corações e nós estamos sentindo o mover de Deus a cada dia nos nossos corações. E a nossa expectativa para hoje à noite é que Deus venha nos surpreender uma vez mais através do seu mover, através da sua palavra. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Oi, pessoal, tudo bem? Aqui nós estamos direto aqui do nosso encontro de jovens. Estamos aqui no acampamento, no retiro. De vez em quando é necessário, é preciso. E hoje nós fomos abençoados, aliás, desde o primeiro dia. Então, para nós da liderança, é um prazer, né? É um privilégio estar trabalhando e edificando cada vez mais a nossa vida e a vida dos jovens. Deus abençoe vocês, graça e paz. O retiro está sendo um momento maravilhoso de comunhão entre os nossos irmãos. As palavras estão sendo muito bacanas para cada um de nós. A gente tem entendido realmente o que, que o Senhor tem nos pedido, e quantos servos, quantos filhos deles. E tem sido maravilhoso, uma organização muito boa. Só agradecer, né, a liderança e aos nossos pastores por terem apoiado esse trabalho, que está sendo muito relevante para todos nós. O nosso retiro está sendo uma bênção. Nós estamos vivendo dias de comunhão, de alegria uns com os outros. Nós estamos também aprendendo sobre sermos comissionados, sobre a vocação que o Senhor nos deu. E as palavras têm vindo de encontro ao nosso coração. Comissionados. E aí, pessoal, o retiro desse ano está sendo uma bênção. Palavra de Deus, né, que é o nosso principal alimento. Lazer, diversão. E agora, né, para não ficar para trás, um pouquinho desse lanche maravilhoso que as nossas irmãs estão fazendo. Tá uma benção. Se você não veio nesse, venha na próxima. Deus te abençoe. Esse retiro está sendo uma benção. Aprendi muito com esse retiro. O Espírito Santo caiu em cheio nesse retiro. Está sendo uma benção o retiro. Está muito abençoado. Pela glória do Senhor. Estamos aqui numa tarde maravilhosa, né? Penúltimo dia de retiro. E aí eu vou perguntar para os meus amigos aqui o que eles estão achando, né, do retiro do dia de hoje. Daniel, pode falar aí. Foi muito top, superou as expectativas. Nota 10, mistério muito forte. Deus tem feito muito aqui em nosso meio para a glória dele. E Deus tem falado tremendamente através dos louvores, através da palavra. Esse retiro está sendo uma bênção, como nosso amigo Daniel ali disse também. Ele está superando as expectativas. A presença de Deus está se fazendo presente todos os dias de culto, principalmente aqui no nosso meio. A comunhão, ela está sendo presente também. E que nós viemos permanecer, e eu creio nisso, que todos nós que sentimos a presença aqui, fomos renovados, que nós possamos permanecer com isso fora do retiro, no nosso dia a dia. Está sendo uma bênção, e eu tenho total certeza que muitos foram transformados com esse retiro. Esse retiro tem sido uma bênção em nossas vidas. Deus tem falado grandemente em nossos corações, tem agido poderosamente no meio de nós. É um retiro de crescimento, recebemos instruções sobre como exercer a nossa comissão, como agir em comissão, como ser comissionados pelo Senhor. E aí, galera, passando aqui para poder expor meu sentimento com esse retiro. Graças a Deus, Deus está falando muito no meu coração, imagino que de todo mundo, mas graças a Deus está sendo pontual o que ele tem falado comigo aqui. Tem linkado com muitas coisas que eu tenho vivido. E fora a comunhão com meus irmãos aqui, é muito bom, galera. Na moral, muito bom mesmo. E é isso, são dias incríveis que estamos passando aqui, amanhã termina. Mas sempre fico com gosto e quero mais. É isso aí. O retiro está sendo muito bom. Está sendo um desafio ficar sem refrigerante e amar os meus irmãos depois do jogo do Pique Bandeira. Mas está sendo muito legal, muita comunhão. A gente está sendo bem alinhado e bem comissionado para o que Deus tem para a gente fazer. Então está sendo uma experiência muito gostosa. Apesar de eu estar rouco com essa voz ridícula, está sendo algo muito legal. Eu achei o retiro muito bom. Eu tive uma presença muito boa com Deus. Eu pude perceber mais como entrar na casa do Senhor, ficar mais com as pessoas aqui. E é muito bom, muita boa experiência aqui. O retiro para mim foi bem especial. Tive uma reconciliação com Deus e está sendo muito importante estar aqui. Para mim está sendo uma experiência muito boa, muito desafiadora. Está na frente da juventude, do Elo Ministério,
mas ao mesmo tempo servir para o reino, né? E automaticamente servir os meninos como líder do Ministério Elo, é uma grande honra, é um privilégio. E o Senhor vai sustentando, o Senhor vai direcionando. E no final tudo flui de acordo com a vontade dele. Nós somos apenas instrumentos do Senhor sendo usados. E para nós, como líderes, né, para mim e para o meu marido, é um privilégio. E o retiro está sendo algo assim, maravilhoso, impactante, de amadurecimento. Eu acho que a palavra que a gente pode definir esse retiro de tudo que nós estamos vivendo aqui é que todos nós vamos sair daqui mais maduros para estarmos na obra, no reino do Senhor. Para mim, assim, é uma honra estar na liderança aqui do Ministério Elo. Entendo isso como um presente de Deus na minha vida, na vida da minha esposa, da minha família. Estar aqui, né, liderando esses jovens, dando para eles essa direção, né, que a gente recebe do Senhor. E proporcionar aqui esse retiro para eles. O propósito desse retiro é justamente despertar o chamado, né? Despertar para eles o interesse de estar envolvido na obra. O meu interesse também foi dessa forma, através de uma ministração que eu ouvi, e despertou essa minha vontade de estar envolvido na obra do Senhor, através de uma ministração. Então, assim, foi ministrado aos nossos corações que nós trouxéssemos esse propósito para o retiro, que é o quê? Comissionados. Todos nós somos comissionados a estar envolvidos nessa obra, na obra do Senhor. E trabalhar para o reino é sempre gratificante. E esse é o nosso propósito aqui com eles, desenvolver nos jovens essa satisfação e essa gratidão em estar todos eles envolvidos na obra do Senhor. Oi, pessoal. Eu estou aqui no Retiro do Elo e está sendo uma experiência muito transformadora para todos nós. Estamos apanhando bastante da palavra, todo dia um coro diferente, mas está sendo muito bom. Eu tenho certeza que todo mundo vai sair daqui transformado pelo Senhor. Dá-me um coração igual ao seu, meu mestre. Dá-me um coração igual ao seu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Dá-me um coração igual ao seu. O retiro está sendo uma bênção. As palavras estão sendo muito confrontantes a mim, né? E eu pretendo levar, me posicionar e praticar tudo aquilo que está sendo ministrado, declarado sobre nossas vidas. E eu espero que também, né, todos nós possamos nos posicionar e viver aquilo que Deus tem preparado para nós. Comissionados.